Programa Maranhão Reggae. Invista no seu visual e ande na frente com a marca Freeboard. O jeans em alto astral. À venda nas lojas Radical Moda Jovem, na Rua Grande. Lojas Sapecuária, na Cidade Operária e no São Cristóvão. Toca do Surf, na Coab. O Torcedor, na Coab. Italita Esporte, no bairro de Fátima. Freeboard. Jeans de alto estilo, no Streetwear e Jamaica Style. Todas as sextas, sábados e domingos é dia de você curtir o melhor do Reggae Roots no Bar Geração 90, Avenida do Socorrão 2, Cidade Operária. Ambiente agradável e por lá vários DJs convidados pra fazer sua vibe. Bar Geração 90, aonde o reggae toca na mente do regueiro. Bar Geração 90, uma realização Maurício Pedra. Você vai dançar. Você vai se emocionar. Você vai se apaixonar. Tudo isso e muito mais. Porque vem aí, Clássicos Jamaicanos, 25 anos, a festa imperdível. Discotecagem em vinil Reggae Night. Música, entretenimento e alto astral. O som da Jamaica no Maranhão, diretamente dos discos. E para comandar totalmente a sua vibe, DJ Jorge Black, o peso do reggae. Sintam as vibrações positivas e a força do som do terceiro mundo com a equipe vinil Reggae Night. Programa Maranhão Reggae. Atenção, internautas. Começa agora. Programa Maranhão Reggae. Os grandes clássicos da música jamaicana. Os sucessos, os lançamentos, as atualidades, as novas tendências do Roots Reggae News. Apresentação: DJ Jorge Black. O peso do reggae. Uma produção: Estúdio Canaris. Make sweet love to you tonight. As I watch the water. Tocando o máximo em reggae pra você. Pra você, pra você, pra você. Jorge Black. Don't flat them, no fit in at the local.
Vamos lá, boa noite São Luís, boa noite Maranhão, boa noite juventude linda da Jamaica brasileira. A partir de agora estão no ar as vibrações positivas e a força do som da Jamaica aqui pelo nosso Maranhão Reggae. Começamos muito bem, tocamos aí pra você as saudades de Jacob Killer Miller juntamente com a Inner Circle Band, uma das formações mais original aí da banda Inner Circle, no comando do saudoso Augusto Pablos e liderado também pelas saudades de Jacob Miller, tá? Isso aí são trechos dos anos 70. Ah, então a partir de agora você vai curtir as músicas que marcaram épocas, os grandes clássicos que foram gravados em Kingston, da Jamaica. E como você está acompanhando aí, vem aí clássicos jamaicanos, 25 anos, desde 1999, um evento com assinatura George Black. Na verdade, a palavra clássicos, ela foi inserida no universo reggae pelo DJ George Black desde 1999, quando eu comecei a apresentar os programas ao lado do mestre, saudoso professor Carlos Nina, que Deus o tenha. E aí a gente também fundou a festa Clássicos Jamaicanos, e esse ano ela vai acontecer em qualquer ponto de São Luís do Maranhão, a Jamaica brasileira. Mas neste final de semana, se ligue na agenda do DJ George Black, a gente já começa amanhã. Amanhã é sexta-feira, amanhã nós vamos lá para a diretoria 27. Forte abraço aí ao grande Marinho, juntamente com toda a sua família, que mais uma vez vai abrir as portas para o Roots Reggae Music, todas as sextas, tá? O clima tá rolando lá na rua 27, na diretoria, lá na Areinha. De um lado tem George Black, do outro lado tem o DJ Magno Roots, um ambiente tranquilo, bem iluminado, e tem mais, tira posto pra galera, que é a novidade, tá? Conversamos com a direção da casa, mas vamos botar um tiragosto à disposição da turma. E tem lá, são três tipos de tiragosto, você tem que ir lá para você saber quais são. E ainda tem os drinks, tá? Se você quiser degustar, além da sua cerveja, um drink, lá nós temos à disposição a barraca dos drinks. Isso é amanhã. Sábado nós temos três opções da Jamaica brasileira. A gente começa, atenção minha turma aí do Anjo da Guarda, galera boa aí da Rua Canadá. A gente vai estar a partir das 19 horas lá no Labute. O Labute que vai abrir as portas pela primeira vez por Roots Reggae Music. Estaremos ao lado da DJ Tassila de Paula e Lobo Mozaniel. Aí em seguida nós vamos para o Bar do Laerte. Atenção, Theo Castellamare, prepara a casa. De um lado tem George Black, do outro lado tem Theo Castellamare. A direção é do grande Laerte, ali na Vila Passos. Galera da Coreia, da Vila Passos, bairro de Fátima, Macaúba, Areinha,
todo mundo convidado. E um detalhe, avisem que eu tô na área. Pra fechar a noite de sábado, nós vamos para o Itapera de Maracanã. Estaremos lá na Arena Brás, em frente à quadra, tá? De um lado tem a Mega Show, do outro lado tem Jorge Black, presença dos DJs Thiago Mix, DJ Ronan e mais Luan Show, todos no comando de Ivaldo Celebridade. Aí chegou o domingo, nós vamos começar na tardezinha Roots, lá no LF Evento, que vai acontecer na Rua Ivar Saldanha, lá na Vila Palmeiras. Amigos de Cabal e Flor, é a festa, Jorge Black, convidados especiais, um abraço aí, a galera do Na Trilha Oficial, que vai curtir o peso do reggae, vai curtir Grace Roots, presença de Josias Medalha, ainda tem Marquinhos Roots. Ah, não para por aí. Domingo a gente vai finalizar a sequência lá no Temperos Bar, na avenida principal da Vila Nova, aí no Anjo da Guarda. Você vai curtir todo o peso, a qualidade e a sequência do DJ. A cidade tem peso, de ponta a ponta. Jorge Black, o peso do reggae. Black, gold, and green. It is a land that is holy, the holiest land you'll ever see. And if we unite as one, I know we can understand about the land of the black, gold, and green. Jorge Black, o peso do reggae, peso do reggae. We'll be right back.
Você vai dançar, você vai se emocionar, você vai se apaixonar. Tudo isso e muito mais, porque vem aí Clássicos Jamaicanos, 25 anos, a festa. Imperdível. Be found. I wanna know how long will it be
till all my brothers see, yeah, the hidden brutality, yeah. Malcolm X, what men got best. They didn't want to see black men progress, and all along the way black men have strayed, yeah, searching to find the see, yeah, the hidden brutality, yeah, yeah, yeah. How long will it be? Yes, yeah. DJ Jorge Black, o peso do reggae. Viajamos então aí no clássico de Emmanuel Dennis Brown, a faixa do álbum Wolf and Leopards, a música Malcolm X. Ah, antes eu toquei I See the Glories and the Morning Sun, e eu vejo as glórias de Deus nas manhãs. Ah, com certeza é uma das primeiras vezes que você ouviu, salvaguardo de outras vezes que eu apresentei para você, que é um momento raro da banda Tears the World, e eu gosto de tocar essas raridades, na verdade. E um detalhe, não é só a gravação não, o LP tá lá em casa, tá? O álbum Tears the World é o álbum que tem 96 Degrees in the Shade. Na verdade, algumas pessoas executam mais 96 Degrees in the Shade, e eu resolvi tocar para nós I See the Glories in the Morning Sun. Não esquece, próximo dia, dia 20, nós vamos estar pela primeira vez aí no Carlos Drinks. Atenção, Carlos Drinks, prepare-se a casa. A primeira vez a gente nunca esquece, e a primeira a gente vai botar para detonar. Atenção, Felina Roots. Atenção, Paulo Laio. Atenção, Sueli. Vamos dar um upgrade aí nessa mídia, porque eu quero chegando aí no Carlos Drinks. Aí no dia 21, depois de muito tempo, eu estarei de volta ao Real Bar. Um abraço aí a Dona Conceição, ao Magnata, Capitão Neto, né? A galera que vai receber o DJ Jorge Black de volta aí no seu Point Real Bar, tá? Dia 27, aonde é, Black? Dia 27 eu estarei em Mirinzal. Ah, um abraço a galera boa aí de Mirinzal City. Cadê? Eu recebi o Fly hoje. Um abraço ao meu amigo Georgenes, né, lá da comunidade de Mirinzal, que nos convocou pra gente estar dia 27, Black. Dia 27 vai ter este evento lá em Mirinzal. Deixa eu olhar bem direitinho aqui como é que as coisas vão acontecer por lá. Jorge Black, tem a presença aí do violento Marcos Vinícius, é isso aí. Tá? Qual é a festa, Black? É o aniversário do River Plate. River Plate Mirinzalense. São 9 anos, a terceira edição. É a segunda vez que eu toco. Eu acredito que é a segunda vez que eu toco. Estarei aí ao lado do violento Marcos Vinícius. Haverá a presença do DJ Ronan, diretamente da Mega Show, DJ Alisson e DJ Talisson, né? Todo mundo fazendo a festa lá na Choperia Espaço Verde, lá no centro de Mirinzal, tá? E dia 28 eu estarei lá no Good Vibes. Atenção, Doutor Aldo, prepare a casa. De um lado tem Jorge Black, o peso do reggae. Do outro lado tem Tássila de Paula, a presença de Sandra Marley e mais o magnata Iron Pedras. Então, DJ, dia 28, você já sabe, a volta do DJ Jorge Black ao Good Vibes. E aguardem, porque vem que vem aí. Clássicos jamaicanos, 25 anos. Simplesmente imperdível. Dreaming you come back to me, cause you, oh, yeah.
belongs to you, belongs to you. I buy my favorite floor from the lady down the street and hurry to the corner where we always used to meet. But night of tonight, I sit and watch the petals fall in you. Forgetting you, but how can I forget the moon and the stars or the heavens so blue? Cause your love is just a part of me, you. Programa Maranhão Reggae. Invista no seu visual e ande na frente com a marca Freeboard. O jeans em alto astral. À venda nas lojas Radical Moda Jovem, na Rua Grande. Lojas Sapecuária, na Cidade Operária e no São Cristóvão. Toca do Surf, na Coab. O Torcedor, na Coab. Italita Esporte, no bairro de Fátima. Freeboard. Jeans de alto estilo, no Streetwear e Jamaica Style. Todas as sextas, sábados e domingos é dia de você curtir o melhor do Reggae Roots no Bar Geração 90, Avenida do Socorrão 2, Cidade Operária. Ambiente agradável e por lá vários DJs convidados pra fazer sua vibe. Bar Geração 90, aonde o reggae toca na mente do regueiro. Bar Geração 90, uma realização Maurício Pedra. Você vai dançar, você vai se emocionar, você vai se apaixonar, tudo isso e muito mais, porque vem aí, Clássicos Jamaicanos, 25 anos, a festa imperdível. Discotecagem em vinil Reggae Night. Música, entretenimento e alto astral. O som da Jamaica no Maranhão, diretamente dos discos. E para comandar totalmente a sua vibe, DJ Jorge Black, o peso do reggae. Sintam as vibrações positivas e a força do som do terceiro mundo com a equipe vinil Reggae Night. Programa Maranhão Reggae. Tocando o máximo reggae pra você, pra você, pra você, pra você. Show de bola. Thank you.
Preciso segurar essa onda que quer me afogar. Foi no beijo que a morena me deu. Foi no beijo que a morena me deu. Foi nesse beijo que aconteceu. No abraço que a morena me deu. Foi no abraço que a morena me deu. Foi nesse abraço que aconteceu. Menina bacana que rola na cama me namora. Menina bacana que rola na cama me namora. Me namora, me namora, me namora, me namora. Fiquei louco de amor. Vem me namorar, girl. Tô perdido de amor. Vem me namorar, céu. Jorge Black, o peso do reggae. The Dragonaires, a música Three Bells, isso aí é 1973, tá? Galera do Byron Lee que mandaram em Kingston, na Jamaica. Os caras, eles tinham uma mania que qualquer versão que eles gravavam, geralmente ela fazia mais sucesso do que a própria versão original de qualquer música. Bastava Byron Lee se apropriar, né? Daqui a pouco eu vou botar mais Sweet Lord, que é de George Harrison. E eles cantaram, você vai ver o que eu tô falando, né? Que eles
como eu tô falando pra vocês, que ele se apropriava de uma canção e você pensava que a música era automaticamente dele, de tão similar que ficava com a maneira com que ele cantava. Um abraço aí ao magnata Kleber Santos, tá? Diretamente de Pojuca, em Salvador, com o seu filho Guilherme. Um abraço aí a Valdelice Fiuza, mandando um abraço para João para Jorge Black, para Márcio, para Guilherme. Ela é de São Felipe, também na Bahia. O magnata Hugo Pop, Júlio César Costa, né? Um abraço, boa noite, DJ. No meio do caminho tinha uma pedra, tá? Abraço a Vânia Maria, boa noite. Alô para Fábio Jamaica em Cajapió. Alô, Fábio Jamaica, abraços. Alexandre Mano, boa noite, Jorge Black. Já estou ligado aqui no Roots. Manda um alô para mim. Onde é que você tá, meu irmão? Manda aí, manda dizer pra nós e manda o link pros seus amigos também, tá? Um abraço a Copa X, é. Boa noite, Márcia Regueira, saudades da ilha. Onde é que você tá? É, um salve para o bairro do Santo Antônio. A Vânia Garcia, dia 19, galera da Boa Esperança, Cajapió estará no Casarão Show em São Vicente. É dia 19 que eu vou estar lá, né, gente? Eu vou estar em São Vicente, vou já olhar aqui para nós. Eu oficialmente confirmei uma data aí em São Vicente de Ferrer. Eu acredito que a Vânia, ela está se referindo a esse evento, eu tenho total certeza. A minha amiga Roseli, sou mais Jorge Black. Um abraço a minha amiga Roseli, a minha amiga Rizzo, da marca NTA, né? Em breve a gente vai estar aqui com uma camisa da marca NTA, produzida pela minha amiga Rizzo. Abraço a Keita, lá na Ribeira. Alô, Keita. Alô, Carlos José. O magnata Dom Vinho em Sampa, Diego Rastaman. Alô, Diego Rastaman, fala peso. Mas foi massa, né? Domingo a gente lá na comunidade Novo Horizonte, lá na avenida principal. Abraço a Pio e Keke, eu gostei. Em breve a gente vai voltar, né? Lá no Boteco das Pedras, tá? Coordenação do Diego Rastaman. Alô para Giovanni Santos, boa noite, Jorge Black, boa noite. Manda um alô para a galera da Radiola FM Black White. Raimundo Nonato, boa noite, peso do reggae. Estou totalmente ligado no seu programa. Me digam aonde é que vocês estão nos acompanhando, tá? Que vai ficar bem legal. Deixa eu mandar um abraço pra galera do Gedan. Bloco do Reggae Gedan apresenta dia 4 de maio a estreia do mais novo point de São Luís do Maranhão, que é o One Love House Reggae, que fica localizado na Avenida Beira-Mar. É bem de frente para o Mar da Beira-Mar. Você vai curtir o melhor do Roots Reggae Music, tá? Acredito que essa semana aí o Adão vai estar me passando a programação oficial deste evento, né? Dia 1º eu estarei em Alcântara. Atenção, meu povão de Alcântara, pela primeira vez eu estarei no bar do Cairão, juntamente com a banda Moleque 10. Haverá um bingo de R$500 neste exato momento, então durante todo o dia você pode comprar sua cartela por apenas R$5 para você participar desse bingo jamaicano. Um abraço a Dr. Rômulo, que está somando também com o DJ Jorge Black, a professora Gerlândia. Um abraço também aí a família Barba Branca, magnata Dilton Barba Branca. Tô sabendo, viu, Dilton Barba Branca. Um abraço pra você, tá? Dia 4, sábado dia 4, eu estarei no Clube Espaço Aberto em Governador Nunes Freire. Atenção, galera de Santa Helena, de Turilândia, preparem-se, programem-se, porque dia 4 eu estarei pela primeira vez em Governador Nunes Freire fazendo a festa pra galera. É a festa do trabalhador, não é isso aí, Black? Clássicos jamaicanos, 25 anos. Simplesmente imperdível. Can read it every day in the daily news. You can hear the
Está conectado no programa Maranhão Reggae. No comando, Jorge Black, o peso do reggae. Jorge Black, o peso do reggae. On top of Old Smoky,
all covered with snow. I lost my true lover, come on, walking too slow. On top of all smoky, all covered with snow. I lost my true lover, come on, walking too slow. She'll hug you and kiss you and tell you more lies. The tides on a railroad are the stars in the sky. On top of all smoky, all covered with snow. I lost my true lover, come according too slow. Seu visual e ande na frente com a marca Freeboard. O jeans em alto astral. À venda nas lojas Radical Moda Jovem na Rua Grande, Loja Sapecuara na Cidade Operária e no São Cristóvão, Toca do Surf na Coab, O Torcedor na Coab e Talita Esporte no bairro de Fátima. Freeboard, jeans de alto estilo no streetwear e Jamaica Style. Todas as sextas, sábados e domingos é dia de você curtir o melhor do Reggae Roots no Bar Geração 90, Avenida do Socorrão 2, Cidade Operária. Ambiente agradável e por lá vários DJs convidados pra fazer sua vibe. Bar Geração 90, aonde o reggae toca na mente do regueiro. Bar Geração 90, uma realização Maurício Pedra. Você vai dançar. Você vai se emocionar. Você vai se apaixonar. Tudo isso e muito mais. Porque vem aí, Clássicos Jamaicanos, 25 anos, a festa imperdível. Discotecagem Vinil Reggae Night. Música, entretenimento e alto astral. O som da Jamaica no Maranhão, diretamente dos discos. E para comandar totalmente a sua vibe, DJ Jorge Black, o peso do reggae. Sintam as vibrações positivas e a força do som do terceiro mundo com a equipe Vinil Reggae Night. Programa Maranhão Reggae. Tocando o máximo de reggae pra você. Pra você, pra você, pra você. Jorge Black. Again,
Música de Johnny Clark, ele que esteve em São Luís do Maranhão no Sunsplash Reggae. Fala nisso, um abraço a Pinto Itamaraty e a galera da Caravana do Sucesso. Tá chegando aí o Dia do Trabalhador, tá? Na volta da Caravana do Sucesso, eles já vão direto para o Reggae do Trabalhador. Ah, todo mundo na expectativa. Hoje é quinta-feira, né, Márcio? É hoje que tá em Uberaba, Minas Gerais, né? Hoje tem a Mega Itamaraty em Uberaba, Minas Gerais. Dia 13 será a vez do Rio de Janeiro. Dia 18 em Votuporanga, São Paulo. Dia 19 em São Paulo. Esta vez será em Campinas. Dia 20 será em São Paulo, na área central. E o encerramento é dia 21 em Ribeirão Preto, São Paulo. E aí a galera desce para São Luís para fazer a festa do trabalhador. Fiquem ligados, tá? Deixa eu destacar para você aqui as novidades da marca Freebird.
legal, jeans em alto astral, artigos surf Jamaican Style. Você encontra a marca Freeboard aí nas lojas Radical Moda Jovem, que fica bem no início da Rua Grande, é bem ao lado da Bonita Moda Feminina. Encontra nas lojas Sapequara, existe na Cidade Operária e também no São Cristóvão. Você vai encontrar na Toca de Surf, na Coab, em frente ao Pop Center, na Talita Esporte, que fica localizada no bairro de Fátima, e tem também lojas O Torcedor aí na Coab. Invista no seu visual e ande na frente com a marca Freeboard. Mandar um abraço aí ao grande Jorge Ribeiro lá em São Paulo, o magnata Rodrigo Gomes, ele tá ligado comigo lá em São Vicente de Ferre. Dia 19 de abril tem DJ Jorge Black lá em São Vicente de Ferre, estarei aí no Casarão Show, tudo confirmado dessa vez, pra gente fazer a festa pra turma de São Vicente de Ferre. Um abraço a Welderson Ramos, galera do Canaã em Carajás. Alô pra Edson Cavalho, a galera da Coab Anil. Alô pra Moisés Leite, ele está lá em Perijussara. Falar em Perijussara, aguardem dia 9 de novembro, recorda Perijussara ano 2. E tem um detalhe especial, avisem que eu tô na área. Jorge Black, Jorge Black. Peso do reggae, peso do reggae. To really love a woman, to understand her, you gotta know her deep inside. Hear every thought, see every dream, and give her wings when she wants to fly. Yeah.
Maranhão Reggae. Um show de pedras e interatividade. No comando, Jorge Black. O peso do reggae. Vez diretamente dos estúdios Canários para todo o Brasil, para todo mundo, para todo o planeta, DJ Jorge Black, o peso do reggae. Mandar um abraço pra galera lá de Balsas, tudo confirmado, dia 11 de maio, Jorge Black, Marcos Vinícius, a equipe Play Discos no Reggae Retro em Balsas. Alô esperto aí ao magnata Elias Roots, mandou alô também para o grande DJ, atenção Cláudio Roots, galera lá de Brasília, Distrito Federal.
Federal, dia 18, depois de muito tempo, tem Jorge Black lá no Lions Club. Eu estarei no comando da musical Ari Night, é a classe A do Brasil. De um lado tem Jorge Black tocando as músicas que marcaram épocas, e do outro lado tem Valdir Pau, é com os lançamentos, as atualidades, as exclusividades, e eu quero ver a galera de Brasília inflamando geral. Atenção, toda a turma de São Luís do Maranhão e das cidades vizinhas que mora em Brasília, avisem aos amigos que eu estarei aí no Lions Club dia 18, em uma festa especial, tá? É o Electro Roots lá em Brasília. As pedras vão rolar, você vai dançar, vai se divertir, clima pra cima, alto astral, vibrações positivas, é. E esse final de semana você já sabe, amanhã diretoria 27, lá na rua 27, lá na Areinha. Atenção galera da Areinha e de todas as áreas vizinhas, até rimou, né? Todo mundo convidado, especial para se divertir com as músicas que marcaram épocas lá no bar da diretoria 27, Jorge Black, o peso do reggae, e o DJ Magno Ruth lá do João Paulo. Quer mais? Tem tira-gosto lá pra turma à disposição, são vários tipos de tira-gosto. Temos também a nossa barraquinha de drinks, né? Para você que gosta de tomar um drinks de frutas, tá? Lá nós temos à sua disposição, o som tocando na qualidade, e amanhã a gente vai estar no comando da Castela Mari Sound System. Atenção, Theo, amanhã tu é convidado, né? Se tiver de bobeira na ilha, dá uma passadinha lá na diretoria 27 pra gente fazer aquele clima pra turma. Aí no sábado, três opções com peso do reggae. Tudo começa a partir das 19 horas. Atenção, galera da Rua Canadá, lá no Anjo da Guarda. A partir das 19 horas, eu já estarei no comando do Labute. Labute é uma casa toda estruturada que tem lá no Anjo da Guarda e que pela primeira vez vai abrir as portas para o Reggae Roots, e eu estarei no comando da sequência, e você, meu convidado especial, um abraço aí ao grande Chiquinho Life e toda a direção lá do Labute Lazer. Tá? Aí de lá a gente se manda para o Laerte. Faz muito tempo que eu não toco no Laerte. E sábado agora tem The Blacks. De um lado tem Theo Castellamare e do outro lado tem Jorge Black. Presença aí da Castellamare Sound System pra gente tocar pra você até altas horas. É o show da sequência Low Vibration. Não para por aí, porque pra finalizar a noite nós vamos lá pra Itapera, na área de Maracanã. Vamos para a Arena Brás. Arena Brás é o mais novo point lá. Atenção, Luzivaldo, prepare-se a casa. Jorge Black, o peso do reggae, presença de Thiago Mix, o DJ Ronan e também o DJ Luan, galera diretamente aí da Baixada Maranhense, que vai fazer aquele show juntamente com o Ivaldo Celebridade e toda a sua família. É a luxuosa Mega Show. Aí no domingo a gente começa aqui na Vila Palmeira, Rua Ivá Saldanha, LF Eventos, amigos de Cabal e Flo estão ligados aqui comigo, tá? Eu vou começar cedo lá, atenção, turma boa aí que quer curtir o nosso trabalho, eu vou chegar cedo lá na tardezinha, até porque o nome já tá dizendo, Tardezinha Roots, tá? Teremos a presença aí de Josias Medalha, a equipe do vinil de Grace Roots, que vai levar a trilha do reggae oficial, e ainda tem Marquinhos Roots. De lá eu me mando para o Temperos Bar. Temperos Bar fica localizado na avenida principal da Vila Nova, lá no Anjo da Guarda. Um abraço ao grande Erinaldo, popular cabeça do hambúrguer. Eu antes vou dar uma passadinha lá para fazer aquele lanche. Eu gosto de lanchar lá suco de cupuaçu com hambúrguer de bacon, viu, Márcio? É, gostou aí da receita? Suco de cupuaçu com hambúrguer de bacon, lá no Cabeça do Hambúrguer, meu amigo Erinaldo, tá? Ele que já está se organizando, nós estamos aguardando qual será a atração que vai vir para o República do Reggae 2022, 2025, né, 2024. E aí a gente tá aguardando quem será a atração pra gente já começar a comprar o nosso passaporte. Tá ligado que eu sou barril? Você está totalmente ligado na sequência do DJ Jorge Black, o peso do reggae. You got to have faith. Sucessos em lançamentos e exclusividades. DJ Jorge Black, o peso do reggae. Sometimes I hear together some folks full of blood at the level of
for silence, it's louder than your blood blast. Faces are like broad, fan, not preached by the pastor, not even from a rasta, much less from you. Yeah, cause my faith is not religion, yeah. For any reason, every season it's there. It shields me from the work of evil, I said. For every angel, there's a demon up there. You give me answers like a Wikipedia. We're making millions and I'm still not greedy. Some so soulless like them bodies in a freezer. Look whiter than a portrait of Jesus. Encantado com essa canção, os vocais da Jasmine Taylor, uma nova cantora que está surgindo em Kingston, na Jamaica. Ela juntamente aí com o Arborosi, na verdade ele é Alberto da Scola, diretamente da Itália, hoje um dos maiores produtores da música reggae lá em Kingston, na Jamaica. E eu fiquei encantado. All I have is faith. Tudo que eu tenho é fé. Gostou dessa mensagem? Deixa eu tocar um pouquinho aí, cara. Sucessos em lançamentos e exclusividades. DJ Jorge Black, o peso do reggae. É, curiosamente essa música aí já está aí desbancando a música do Ed Marley. Ele que estava na moda, tá? Tava arrebatando todas as paradas de streaming com a música Praise Jah in the Morning. Agora chegou a vez do Arborosi juntamente com a Jasmine Taylor. Na verdade ela gosta de ser chamada de Jazz Elise. E a música All I Have Is Faith ficou linda, né, bebê? How you know that you're really getting in the groove?
you feel so high. Cidade tem peso de ponta a ponta. Jorge Black, o peso do reggae. Ah, pra sempre uma daquelas que eu reativei em São Luís do Maranhão. Todo mundo lembra, isso aí é resquícios, são resíduos do túnel do tempo. Eu abraço a Negão do Beiradão, em qualquer ponto do Brasil. É, e essa música aí, todo mundo lembra que é dos Idos do Túnel. Hoje todo mundo toca, mas tem que dizer que foi uma reativação do DJ Jorge Black, o peso do reggae, né? Deixa eu mandar um abraço ao magnata José Edmar e toda a turma boa lá de Fortaleza. Muito obrigado. Alô para Aurilene Ribeiro. Alô para Canal do Márcio em São Bento. Roberta Manuela em Belém. Alô, Roberta Manuela. Eu estarei aí dia 22 de junho lá em Terra Firme, Jorge Black, Mega Pai D'Égua, Curi Pedra e mais Robert Champo. Já convida seus amigos e avisa que nós vamos estar juntos com as bênçãos do Criador. Alô para Hélio Nunes, tá? E lembrar você que neste sábado tem Bar Geração 90. Você vai dançar e vai se divertir. Sexta-feira, amanhã, é a vez do magnata Maurício, né? Maurício Pedra, ele comanda amanhã. E no sábado é a vez do encontro Vitório Nego Lindo versus Mr. Bó. Tá, um abraço aí ao Nego Lindo, eu gosto de dizer, dança Nego Lindo, olha Nego Lindo, ele gosta quando eu tô nos eventos. E no domingo tem a gata, a Dulce Roots. Alô Dulce Roots, um abraço pra você, seja imensamente bem-vinda pra você comandar aí a vibe lá no bar, é Geração 90. As pedras rolam pra você dançar e se divertir aí com o magnata Maurício e convidados. Bora botar mais uma pra gente finalizar, Márcio. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Everything is raising up, and there's nothing we can do. Everything is going up, and no one to help us to. Food going up. Even the light bill too. Cause of living is so high, we can't get our work to do. To help us along the way, to buy a pair of shoes, won't somebody
Maranhão Reggae, um show de pedras e interatividade. No comando, Jorge Black, o peso do reggae. Everyone's looking at her while they're making up their minds. Look at her, she's black, so proud. She don't even mind the crowd, holding up her head so proud. Miss Black and beautiful, everyone can see. Miss Black and beautiful means so much for you. Down along the aisles, making eyes at all those guys. Miss Black and beautiful, everyone can see. Miss Black and beautiful means so much for you and me. Oh yeah, come on baby. Miss Black and beautiful, everyone can see. Black and beautiful means so much for you and me. Miss Black and beautiful, everyone can see. Miss Black and beautiful, walking down the aisle. Miss Black, she's so black, so shy. Jorge Black, Jorge Black. Peso do reggae. Milk and honey don't stop.
mais uma de Emmanuel, Dennis Brown, Milk and Honey, tá? Grande Emmanuel Dennis Brown, um dos grandes ídolos da música reggae. Pra gente finalizar o programa de hoje, não te esquece, o programa vai ao ar todas as terças, quartas e quintas-feiras, a partir das 19h30. Qualquer coisa, se você ainda não ativou o sino de notificação, é só você ir lá, que aí você não esquece o horário do programa e nem o dia, tá? Aí pra você não ficar com saudade do peso, você vai baixar o aplicativo Radiosnet no seu celular, vai fazer a busca a Rádio Energia com Y e você vai encontrar o DJ Jorge Black todos os sábados das 9 às 11 e no domingo também das 9 às 11 com o que há de melhor do som da Jamaica no Maranhão, música, informação, alto astral e entretenimento, tá? Deixa eu mandar um alô pra galera lá da Cidade Nova, Gapara. Nós vamos estar juntos dia 25 de maio. É o aniversário do magnata Bolinha. Nós vamos estar aí na choperia do Bolinha. De um lado tem Jorge Black, o peso do reggae, e do outro lado tem Carlinhos Tijolado, o maestro. O maestro que está em turnê com a Mega Itamaraty. Aí, nesse dia 25 também, pela primeira vez, eu estarei na choperia, na Casa do Chope, lá no João Paulo, tá? Convite de Theo Castellamare e de Dona Glória. Atenção, Dona Glória, prepare-se que eu vou chegar pela primeira vez aí, dia 25 de maio. É Amigos de Theo Castellamare, eu estarei ao lado de DJ Ulisses, Irmãos Metralha, presença de Nélio Roots e mais o peso do reggae. Eu vou terminar parafraseando ele, Emmanuel Dennis Brown. For to enter to the King's of His Majesty e o Live Perfect Harmony. O que foi que eu disse? Para você entrar no reino do paraíso, é preciso que você viva em harmonia aqui com os seus irmãos. Isso aí tá sabendo qual música? Na faixa A True, que ele gravou em 1979 no álbum Words of Wisdom, gravado nos estúdios Joy Gibbs. Tá percebendo que eu não tô lendo, né? Tá tudo aqui, né? Valeu, God bless. Acabamos de apresentar Programa Maranhão Reggae, do Maranhão para o Mundo. Uma produção Estúdio Canaris.